Salve, salve, amantes da simulação. Marcos Drummond aqui com vocês mais uma vez para explorarmos a 19ª cidade da DLC Ibéria. Então a gente está aqui na Tudo preparado. Podemos partir. no ponto que a gente saiu aquela hora. Não faço ideia por onde a gente sai. Ali, ó. Vire à esquerda. Vire à esquerda. Mantenha-se à direita. Agora nós vamos para a fazenda, né? Cidade que é uma Na fazenda. rotatória, pegue a segunda saída. Mantenha-se à direita. Saia agora. Na rotatória, pegue a segunda saída. Saia agora. Acabamos. Chegamos! Então eu peço para vocês então que assistam o vídeo até o fim, se inscrevam no canal, tá? Deem uma chance pra gente, por favor. Pra gente poder estar tá crescendo um pouquinho, alcançando cada vez mais gente, né? Que mais pessoas possam ter o conhecimento dos nossos vídeos, né? Se você já não é a primeira vez que você cai aqui, então dá uma chance, tá bom? Se inscreve aí, vê o conteúdo do canal, a quantidade de vídeo que a gente faz, né? A gente faz muitos vídeos. Estamos nessa loucura insana aí por causa da Ibéria, né? Mas a gente se Vamos programou. nessa. Amanhã a gente vai ter Bevila Quarax de novo, né? Prepare-se para virar à esquerda. Vire à esquerda. Vambora. Subir esse trem, é isso.
Tá ventinho, né? Bora. Continue à direita e depois pegue a saída à direita. Pegue a saída à direita. Mantenha-se à esquerda. Já estamos chegando, galera. Viagem rapidinha. É o errido. Parece ser uma vilazinha, né? Menor que Granada ainda. Continue à direita e depois pegue a saída à direita. Pegue a saída à direita. Na rotatória, pegue a primeira saída. Saia agora. Siga em frente. Subimos uma vista panorâmica. Onde que está a vista panorâmica?
Onde está? A vista está na frente. Beleza. Na rotatória, pegue a segunda saída. Saia agora. Prepare-se para virar à direita. Vire à direita. Seis de 15. Estufas de El Herido. Laranjas. Cachorro, foi, né? Aqui termina o percurso. Então, aí foi mais uma cidade, ou menos uma, depende da ótica, né? El Herido. Terminamos mais uma, fizemos mais uma cutscene, tá bom? Fique com Deus. Até a próxima, galera. Valeu, abraço, fui!